Sentar, cedo, fica aqui.
en el posto, que es comencemos a contar un poco de la historia de Italia. ¿Está bien? Sentémonos un poco. Que ahora comencemos a contar un poco de la historia y del nuestro grupo de italianos aquí de Lindoia del Sur. Se dirá, presto, se dirá. Bueno, el nuestro filó aquí, el nuestro grupo de italianos, hemos comenzado a 9, quase 10 anos em Rio, um grupo de italianos a tentar resgatar um pouco da cultura de nossos antepassados, principalmente sair de Rio Grande para vir aqui para Santa Catarina, né? Há 70, 80 anos em Rio, 90, né? De Pipi, Vete, Pipi, Dove, por exemplo, amigo, 70 e poucos anos, mas só nascesto aqui, me parece que estou bem avante. E eu nasci lá na banda Antonio Prado, e depois vim chegar a espalhar para um pouco para Rio Grande, e pouco depois vim esse super de conta. E agora contar, só para contar, não há de qualquer modo, um pouco de vechotes, comecei a catar su, a história de nossos antepassados, de nonos, de nossos pares, que cantei em italiano, e para dar um pouco em trio da cultura, né, porque senão vai se perdendo. E agora qual que eu vou catar su um pouco de nhaca, um profissional, de tudo fatto su, a jeito de italiani proprio, senza studio, e come conseguiu fare un gruppo per cantare. E che è un gruppo di persone là di fuori, che non adianta, non ha di cantare ben entro qua, se non venne le persone di per farle mangiarne. Allora abbiamo un gruppo di donne belle qua. Grazie. Ringraziamo di coração a parte del nostro trabalhador lá de Dio che le fa il magnato dopo più avanti. Grazie. E allora il filò comincia a conseguir cantare un po' di storie e adesso avanti che conduce il filò, lei è una mestiza negra, né? Ma la palla la capisce un po' in italiano. E allora la palla mia ben come mia italiana, ma la palla anche un pochettino. E allora era che conduce il filò. Grazie a tutti quanti e un buon filò avanti. E siamo grandi contenti che si venisse là della nostra terra, dei nostri antepassati di Rio Grande e questi qua dell'Indoia del Sul, anche che è un buon gruppo dell'Indoia del Sul, ringraziamo di cuore. Grazie. Mais uma vez, boa noite. Satisfação em tê-los conosco aqui na casa do Filó, numa noite fria, mas que vai esquentar bastante por conta desse calor humano que vocês trouxeram para cá. Uma satisfação imensa receber aqui o pessoal que atravessou o Rio Uruguai, né? E que veio fazer filó aqui conosco e os nossos conterrâneos e seus amigos que estão aqui também. O nosso filó, ele acontece em algumas etapas, né? Vocês adentraram aqui na nossa casa, a moda antiga. É uma casa que lembra muito a casa da nona, com os quadros de santo na parede, os quadros de família, os ramos para benzer temporal, né? E se benzeu bastante nesses últimos tempos. Os panos que as moças bordavam e levavam no enxoval, tá? E a casa às escuras, iluminada com os charetos, como era a moda antiga, tá? E principalmente as mesas grandes com os bancos, porque conta a história que as famílias eram numerosas e todos se sentavam em bancas em torno à mesa. Então, um exercício de desconforto que vocês vão viver conosco nesta noite, mas o objetivo é principalmente fazer vocês viverem um pouco dessa história. Que nas etapas do filó, que eu disse que ele ocorre, a primeira parte é bastante nostálgica, porque ela conta a vinda dos imigrantes italianos, que foi marcada pela dificuldade e pelo sofrimento. No decorrer da noite, tem muita alegria contagiante. Por razões assim práticas, nós temos lá na porta dos fundos o banheiro dos homens, aqui atrás da cortina o banheiro das mulheres. Temos a limitação de algumas condições de natureza de infraestrutura aqui nesse espaço,
principalmente relacionado à acessibilidade. É, hoje nós estamos encerrando um ciclo, semana que vem nós vamos iniciar um novo ciclo, pois hoje é o último Filó aqui nesse espaço. Então a gente está assim, bastante emocionado com a situação de ter que deixar essa casa, porque ela traz muitas lembranças, muitas histórias para nós, mas nós precisamos resolver principalmente esses aspectos de infraestrutura para poder acomodar melhor as pessoas. Então, o que vocês precisarem, vocês peçam para alguém da nossa equipe de apoio, tá? Estamos fornecendo uma bebida um pouquinho quente agora para vocês se aquecerem. No decorrer daqui a pouquinho, né? Então, traremos as bebidas tradicionais do Filó, os sucos, o vinho, tá? E um bom Filó a todos nós. E quem começa contando um pouco da história é o Nono Zonta, que além da mala, ele carrega 80 e tantos anos nas costas. Como é que falou? Zonta. Zonta? Zonta. Da onde? De aqui de Lindóia. Então, o senhor é meu parente? Não, parente. Da onde o senhor era? Eu sou do Rio Grande de Putinga, nasci. Meus avós eram tudo de Encantado e daqueles lados lá. E depois meus pais foram morar em Soledade e lá eu nasci. E aqui hoje eu tô, e eu sou Zonta. Pois é, eu vi ela falando, Zonta. Aí eu disse, quando ficou, é? Ela fala de novo. Os meus documentos é de Encantado. É? A minha avó era de Encantado. A minha mãe era de Encantado. E se encantou e veio para Soledade, e eu sou gaúcha de Soledade. E hoje eu estou aqui em Lindóia. Semos lindos, não semos? Eu gosto de música, de cantoria, de dançar, de me divertir. E aonde eu posso ir, eu vou. Até que temos vivo, temos que ir. Isso. Tá bom, obrigado. E o senhor está sozinho aqui? Não, eu tenho família. Né? Mas está aqui, não? Nessa festa hoje? Quem que é eles? Aqui tem uma mulher. Ah, sim, bora. Eu falando com o senhor. Buonasera a tutti quanti. Eu faço bom piano. Que bom, que bom. Que bom quando entendemos o espaço que viemos vender. Mas eu vou apresentar-me um minuto. Me são gente boa enquanto que dorme. Me arriscado a fazer qualquer negocieto porque são mesmos. Cor de verde. Pago um negocieto, de repente digo que pago, pago. Se não digo que não pago minha, não pago minha, né? Agora só para saber, porque se entrei em teoria, não foi minha culpa, né? Mas é possível. Mas temos a brincadeira dessa parte, e vou falar um pouquinho de quando é veneste da Itália. 1880, pela Itália, haveria na grande guerra. Porque era miséria, fome, falta de emprego, falta de terra para orar por causa da guerra que está com a entrada de hoje. Deram um par de anos e saber para qual que era a fortuna. Era a fortuna, era tudo de bom laurar, ergue empregues, porque ele era pinhanca emprego, que era pia indústria, que era nhanca pichese, nhanca escola, que era drill que patria la fama. E tanto que já partiu lá e já salestro, que quatro é nosso posto, quatro é Brasil, pela América, que era fortuna, que era assim, salame que caía, Vera. Gloria bem esse, saísse de lá, del porto de Santo, um navio lotar, de gente para ver o fim do porto de Santo, lá em São Paulo, Vera. Agora ele chegou a partir do lado do porto de Santo, é que o tempo lá é de meter a 40 jornadas e 40 noites. Custa um navio para vir aqui no Brasil. Agora ele vai ali e já visto que ela era minha bem, porque se espeteia, né? Agora está aqui perto de jornada e vai por ele se encanta. Aliás, eu vou continuar, vou chamar o meu parceiro,
se diz que ele vem com a alta lupa, lá para aqui, são bem cansados. Falam daqui um pouco. Sim, belo que alcança. Mas é mal começou, eles me cansaram, foi próprio. Ah, não, são fracos, isso é fraco. É? Mas aqui, olha. Isso é um pouco grosso, não? É mesmo grosso, mas tu visto que tem que quase explodir litrão. Sim, mas com isso que sobrar. Emendemos um pouco de água e fizemos o quentão para eles. Sim, eu sim, nem sim, tomei ainda. Então, tá. Senhora, isso aqui deu quentão para todo aqueles lá. Vinho bom. Agora dá-me um diocinho, mas bem pouco de vinho, açúcar. Só um pouquinho? Sim, sim, só um pouquinho. Isso é um fiado e foco. Basta. Hã? Topo casco, pá. E resta bruto, hã? É bruto cascar em público? Tá bem, velho, tudo? Mas se caso? Hã? Se caso te juntemos? Tô frio aí. Lora, tra lo via não, né? Não, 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 é pecado. Ora, adesso parla anche aqui um pouquinho. Ah, mas vive. Eu pensava que o gueto me chamava qua para beber vinho. Não, não, não. Beber vinho é anche tu. Ah, que parlar? Parlar. Oh, mas não. Sì, della vinho. Mas parlemos. Buonasera. Buonasera. Tutti buoni con gli altri? Grazie a Dio, no. Buonasera è una forma di complimentare le persone. Diciamo da meia tarde in diante, até una certa altura da noite, né? E o boa notte é a despedida, é o tchau no italiano. Se usa bastante o termo revedersi, que quer dizer até amanhã, até logo. E durante o dia, da manhã até certas horas da tarde, usamos o termo buongiorno. São formas de cumprimentar e de se despedir também das pessoas no italiano. Laura, que gesto beve il vinho? Gesto gustare? Mi piace questo, è buono, è buono. È buono. Sai che il vinho è una bibita di due stazioni? Sì, perché? Sì, perché è una stazione del caldo e del freddo. Se gesto caldo, beve vinho che ti si rinfresca. Se gesto freddo, beve vinho che ti si scalda. Allora non vuoi tocca bere tanto vino. Allora, ma guarda che la bibita che è di vino che ha servito a loro, guarda che dopo gli tira solo il casacco anche. Ah, sì, sì. E si scalda. Si scalda. Si scalda. Ma allora, io vou falar un poco no português, in virtù di talvez che tem pessoas che têm una certa dificuldade no dialeto, no italiano. Então, a imigração italiana foi mais uma de tantas que aconteceram desde o início da civilização humana. Quando surgiu o Homo sapiens, lá no passado muito distante, houve a necessidade, pensamos nós, de sobrevivência. Não tinha outra forma das pessoas, daqueles humanos, daquela época, se alimentarem, suprir as suas necessidades, se não era retirar algo da natureza. E assim surgiram as primeiras imigrações, porque aonde eles estavam, aquele pouco que tinha para sobreviver, eles retiravam, eles tinham que andar, ir adiante, em busca de outras formas de alimentação. Ou era através de folhas, de brotos, de raízes, algumas sementes, alguns frutos se eles encontravam. Nas águas se eles encontravam algumas espécies de peixes, pensamos assim. Eram formas que eles tinham para se alimentar. Então, em busca disso, eles sempre estavam avançando sempre mais de onde que eles estavam. E mais outras levas de pessoas vinham atrás. Dessa forma, os nossos 5 continentes foram habitados. Tá? Sempre em busca da sobrevivência, que não é diferente do que hoje. Tá? Muitos deixam seus países,
deixam as suas terras natais e vão para outros lugares. Exemplos, eu penso que seja no nosso lugar, nossas cidades, nós temos isso, e não deixa de ser diferente nas cidades, nos municípios de onde que vocês vieram. Sempre tem a gente vindo para suprir as necessidades deles, porque, digamos assim, aonde eles estavam, tá? Tinham dificuldades ou não tinham, mas eles viram que lá na frente tinham mais possibilidades de se dar bem. O descobrimento do Brasil foi uma das formas de imigração, uma das grandes imigrações que aconteceram no nosso país, onde eles vieram para colonizar o nosso país e assim, primeiramente, se declararam os descobridores. Mas não se levava em conta, não se levou, que há mais de 5 mil anos já haviam habitantes no nosso território. Mais tarde, para suprir a mão de obra desses colonizadores, uma nova forma de imigração veio ao nosso país, que foi os africanos, que eles foram vistos e são vistos ainda hoje como os escravos que vieram para ser mão de obra barata, de graça, para seus senhores. Pessoas que eram negociadas, digamos assim, como hoje se negociam muitas vezes animais. Aquilo que não servia mais para mim, se passava adiante e assim essas pessoas sobreviveram daquela forma. Mais tarde vieram algumas leis para em favor desse povo, as leis abolicionistas, que aos poucos eles foram ganhando liberdade. Mas aquela liberdade de um povo que não tiveram a possibilidade de armazenar alguns troquinhos, daquele povo que não tiveram a possibilidade de ter um terreno, de ter uma casinha para sobreviver. Quando veio a liberdade total desse povo, de certa forma eles foram despejados de onde eles estavam trabalhando, e assim andaram perambulando nas vilas, nas pequenas cidades, enfim, que estava surgindo na época. Com o fim da abolição da escravatura desse povo, muitos e muitos postos de trabalho ficaram disponíveis em nosso país. Assim, aconteceu outras imigrações, dessa vez a europeia. Vieram antes, de uma certa forma organizada, os alemães. Há quase 200 anos, esse povo chegou no nosso país. Só que eles vieram de forma organizada, tanto no país deles lá, onde que eles estavam, até nas suas embarcações, para chegar no nosso país. Aqui eles encontraram os seus terrenos, o básico para sobreviver, até alguma questão de casas eles tinham. Mais tarde vieram os italianos, mas os italianos eles vieram de uma forma de que se aproveitou uma grande crise que estava acontecendo na Itália. Lá existia, além da pobreza, das famílias numerosas, das guerras internas que haviam dentro do próprio país, tá? Grande população, pouca terra para trabalhar. Tanto é que cerca de 85% das terras italianas estava na mão de poucas pessoas, que, digamos assim, eram os latifundiários daquela época lá na Itália. Era pouca gente com bastante terra. Enquanto que a maior parte do povo italiano, principalmente do norte, eles tinham cerca de 15% do território na mão deles, mas era grande quantidade de pessoas. Era muita gente para pouca terra. O que aconteceu? Eles tinham desmatado, eles tinham acabado com a terra. Aquilo que dava para tirar praticamente da terra, eles tinham retirado.